Agora, um alerta sobre um assunto delicado, importante e que precisa ser discutido: o suicídio. Quase 40 brasileiros tiram a vida por dia. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, o suicídio interrompe mais vidas que os homicídios, o câncer de mama e a malária. O mês de setembro é marcado pela cor amarela, como conscientização e prevenção. A cada 24 horas, o suicídio tira a vida de 38 brasileiros. O dado é impactante, mas o assunto não pode ser um tabu. A média alarmante foi divulgada pela Organização Mundial da Saúde na última pesquisa, feita em 2019. Tamires luta diariamente para se manter fora dessa estatística. O relato é emocionante. Tem tanta gente doente. Tanta gente doente, você não faz ideia. Tem gente que você olha assim, ó, e jamais você vai imaginar que tá doente. E que sorri pra você, a gente veste máscaras o tempo inteiro. A moça enfrentou a depressão pela primeira vez em 2018. O depoimento da gerente de loja mostra como é ter que batalhar, minuto a minuto, para continuar viva. É constante uma batalha com a gente mesmo. Não tem nada o que as pessoas façam ou falem pra gente, pra dar sentido, porque é o que eu te falei. É uma falta da gente mesma. Eu sinto saudade da Tamires, sabe? E é o tempo todo querendo matar essa que tá aqui agora. Eu sei que assim, não é discutido. É quase proibido falar sobre o suicídio. Mas está acima dos homicídios o número de pessoas que se vão por causa da doença, da depressão, da bipolaridade. No caso da Tamires, a depressão aconteceu em duas fases. No primeiro momento, em 2018, o sintoma mais frequente era a insônia, que tornava os dias exaustivos. Ela passou pelo tratamento psiquiátrico e se recuperou. Mas há 3 meses precisou recomeçar o enfrentamento à doença. De 3 meses para cá, 4, eu tive uma recaída. E aí essa recaída foi muito triste para mim, porque eu achei que eu tinha deixado isso lá para trás, sabe? E aí eu comecei tendo os mesmos sintomas. A insônia, quando eu tive a insônia, quando eu tive uma noite que eu dormi de 10 às 2, acordei 2 horas, e o resto do dia eu não consegui dormir, eu fiquei assim muito em alerta. Procurei vários médicos para fazer exame, questão hormonal, porque eu não queria acreditar que eu estava voltando para esse quadro. E estava tudo ok. Então eu decidi procurar meu psiquiatra novamente. E aí eu voltei a fazer o tratamento, né? E dessa vez foi um pouco mais fácil, porque lá em 2018, até encontrar o remédio específico que fazia efeito em mim, foi muito doloroso. Eu tomei mais de 10 remédios. E não são assim, são muitos efeitos colaterais, então é muito fácil a pessoa desistir do tratamento. Este local que nós estamos e que se assemelha a um parque é onde a Tamires escolheu para se conectar com ela mesma. Durante a nossa conversa, a entrevistada usou o termo: assim como essas águas passam, o meu sofrimento também vai passar. É um fio de esperança que ela encontrou para se agarrar. Iniciativas de apoio são fundamentais, segundo a Associação Brasileira de Psiquiatria. Por isso, desde 2013, a campanha internacional do Setembro Amarelo, com foco na prevenção ao suicídio, faz parte do calendário nacional. Buscar ajuda de profissionais e de instituições especializadas. Então, o profissional a se buscar é a psicologia, a psiquiatria, e buscar as instituições. Nós temos os modelos de RAPS, que é a Rede de Atenção Psicossocial, que a gente tem o trabalho com os CAPS, que trabalha com esse processo preventivo do adoecer. E a gente tem também a CVV, que é o Centro de Valorização da Vida, que as pessoas que estão tendo essas dificuldades, que estão tendo esses pensamentos recorrentes de suicídio, de diminuição do sentido da vida,
pode estar ligando, que é um serviço sigiloso e a pessoa pode colocar todas as suas dificuldades ali, que ela vai ser escutada e acolhida. Segundo a OMS, a cada 365 dias, o suicídio ceifa mais vidas que homicídios, HIV, câncer de mama, malária e guerras. Anualmente, são registrados mais de 700 mil suicídios no mundo. O estudo cita também casos subnotificados, que podem fazer o número saltar para 1 milhão. Só no Brasil, são 14 mil registros por ano. Como explica este psiquiatra, uma preocupação dos especialistas é o preconceito de famílias que passam por episódios de autoextermínio e optam por ocultar a situação. Preconceito, ele tem ceifado muitas vidas, porque se as pessoas não tivessem preconceito, se elas soubessem como pedir ajuda, como externar o nível de sofrimento que elas atravessam, provavelmente elas teriam alguém próximo para resgatá-las, para mostrar que nada como um dia está atrás do outro para a gente superar as dificuldades de vida. É uma distorção cognitiva, a pessoa pensa que não tem solução e a vida é cheia de surpresas, tudo tem solução. E se a pessoa tiver bem, tiver apoio, a tendência é ela perceber que não é o caminho. Ainda conforme o médico, que atua há mais de 20 anos na área, as tentativas de tirar a própria vida são mais comuns entre as mulheres. Os homens, no entanto, são mais letais quando tentam autoextermínio. A tentativa de suicídio é mais frequente nas mulheres. Mulheres não costumam ter êxito, tentam mais vezes. Homens geralmente buscam meios mais contundentes e efetivos e costumam ter mais sucesso quando decidem desistir de viver. É um adoecimento muito grande que a pessoa fica desesperançosa e tem uma distorção cognitiva que não consegue entender que tem luz no final do túnel. Lembre-se que só o amor constrói, sempre vai ter alguém que te ama e que talvez você não esteja conseguindo enxergar. Estamos aqui para ajudá-lo. A vida é bela, tem que ser saber viver. E hoje eu tenho uma rede de apoio muito, muito sim, centrada, muito unida. Eles estão como um comboio atrás de mim, para me mostrar o tempo todo que eu sou amada, que vale a pena viver, que vai passar. E eu acredito muito em propósito, então eu fico vendo a água aqui passando, ela nunca mais vai ser a mesma. Eu acredito que eu nunca mais vou ser a mesma, assim, de questão de força, sabe? Eu acho que essa doença fortalece a gente, deixa a gente mais sensível para as coisas, para as pessoas, para os julgamentos. A gente passa a não fazer essas coisas assim mais, sabe? Pelo menos a gente tenta não fazer mais. E aí eu vendo essas águas, eu vejo, vem aquele pensamento, não, como essas águas estão passando, isso tudo vai passar. E como eu venci a primeira vez, eu vou vencer essa também.